galera, estamos aqui para avisar que começou a temporada de spoilers, agora é dia 29. Nós estamos aqui para avisar que o canal, apesar de ter a tradição de fazer spoilers, não vai fazer spoilers nessa temporada, porque o Elba, ele tá com uma campanha de um spoiler pago para ajudar a CUFA, a Central das Favelas. Então nós só vamos fazer deck techs com as cartas que saem durante os spoilers. Não vamos estar fazendo nenhum tipo de spoiler de pré-lançamento, nenhuma das datas, para beneficiar o spoiler do Elba, que é coisa. Aí participem, se envolvam, ajudem a CUFA, a Central das Favelas, e aproveitem coisa. Hoje nós temos, só que recapitular, que saiu a primeira mecânica, chama Dungeon, aparentemente é uma mecânica de sideboard. Tem alguns acionadores, já temos uma coisa, vamos mostrar alguns dos cards da brincadeira aqui. E vai ficar legal, tipo, talvez a coleção venha com um power level diferente, diferenciado, para mudar algumas mecânicas que já existem no jogo. Se não acontecer, espero só que pelo menos aconteça acontecer uma pluralidade, um equilíbrio de cores no card game. Obrigado por curtir nossos vídeos, continuem compartilhando com os amigos e obrigado por serem as melhores pessoas que vocês podem ser durante essa pandemia.